aqui em Santos, com tudo o que aconteceu em relação à ditadura militar em 1964, com a presença do Raul Soares, do navio Raul Soares, ancorado aqui na nossa Bahia, recebendo para tortura e como prisão muitos sindicalistas que mudaram a história desta cidade. Eu penso que resgatar este momento é importantíssimo para todos nós. Mais do que isso, eu penso que nós não podemos esquecer que as políticas públicas da nossa região, elas eram, como era no Brasil como um todo, formatadas pelas elites. E aqui na nossa região, no final dos anos 60, início dos 70, foi tudo aquilo que anteriormente, uma década antes, o Fórum Sindical de Debates tinha construído, é que mostrou que nós tínhamos uma cidade, uma região absolutamente diferenciadas do restante do Brasil. E evidentemente que a força que havia e há na nossa região é a questão sindical. Sem nenhum demérito a nenhuma categoria, pontuam com excelência e firmeza de posições os sindicatos portuários e o sindicato dos petroleiros, onde nós estamos. Por quê? Porque em 1964 nós tivemos o primeiro ato institucional. Meu pai foi cassado neste ato. Meu pai, João Inácio de Souza, presidente da Câmara de Santos. Mas em 1969, 5 anos depois, nós tivemos um segundo dissabor, uma segunda crueldade. Foi para, em nome da soberania nacional, as cidades que tinham portos, como é o caso de Santos, e as cidades que tinham petroleiros, como é o caso de Cubatão, por ter a refinaria, acabaram sendo punidas, não podendo mais eleger prefeitos a partir de então. Isto só seria recuperado muitos anos depois, quando, após prefeitos nomeados, General Bandeira Brasil, Paulo Barbosa, nós tivemos uma movimentação para fazer com que a democracia pudesse fazer o reinício de voltar para a nossa terra. Isso aconteceu às vésperas da situação das diretas já. As diretas foram em 84 e aqui em Santos a gente resgatou a autonomia em 1985. Essa história ela deve estar sendo contada por muitos dos senhores e senhoras que estão sendo entrevistados e estão dando o seu depoimento. E nesse período a gente não pode esquecer que foi cassado também Esmeraldo Tarquínio, que sequer chegou a assumir, fazendo com que ele, seu filho, retornasse na primeira candidatura após a retomada da autonomia, na chapa de Oswaldo Justo, ele como vice, fazendo a inversão, porque a época de seu pai era Esmeraldo Tarquínio, pai, e Oswaldo Justo vice. Tivemos o período de exceção, sem autonomia. Veio o período em que a gente pôde voltar, a partir de 85, e a gente teve uma troca na chapa, uma vez que o Esmeraldo Tarquínio pai já havia falecido. Cabeça de chapa foi Oswaldo Justo, do MDB, então PMDB, e seu vice, Esmeraldo Tarquínio, já agora neto. Bom, isso colocado, eu quero dizer o que diretamente eu tenho a ver com esse movimento. Tudo. Em primeiro lugar, porque eu sou moradora dessa cidade, eu sou cidadã dessa cidade, tive a honra de ser vereadora por 2 vezes, prefeita, fiz sucessor, doutor Davi Capistrano, sabemos que seu pai foi, lamentavelmente, vítima da ditadura, até hoje seu corpo não foi encontrado, nós sabemos disso, para que tivesse, no mínimo, um enterro de decência e um enterro cidadão. E, fora essas situações, eu fui deputada federal por 4 vezes e estou no meu segundo mandato de deputada estadual.
Se nada disso tivesse acontecido, eu tenho a história dos meus pais. Como nós sabemos, quando nós tivemos votações em Santos antes do período de exceção, nós tivemos algo terrível. O prefeito eleito, Luiz La Scala, ele morreu antes de tomar posse. O carro, um táxi em que ele estava, ali na avenida que dá acesso ao túnel, dentro de Santos, abriu, ele bateu com a cabeça na guia da sarjeta e foi internado, e dali ele não pôde se recuperar, vindo a óbito. Quem assumiu em seu lugar foi José Gomes, o vice-prefeito, do PTB, partido de Jango Goulart. E quando chegou a época em que começaram a ver os outros atos institucionais, e principalmente o primeiro ato institucional, José Gomes foi cassado por ser do PTB, do partido de Jango Goulart, que estava sendo deposto. Por hierarquia, quem assumiria este lugar era João Inácio de Souza, meu pai, que era o presidente da Câmara, também do PTB. Sendo assim, ao se cortarem José Gomes e também João Inácio de Souza, cortaram-se duas pessoas que faziam parte do Partido Trabalhista Brasileiro, com características daquela época bem diversas das de hoje, mas, mais do que isso, conseguiu-se cortar, lamentavelmente, uma ação de políticas progressistas e de esquerda que tinham tido sua origem no Partido Comunista Brasileiro aqui na nossa região. O partidão, o PCB, fez e construiu muitas políticas públicas, muitas discussões, trazendo o foco dessa situação para os trabalhadores, especialmente os trabalhadores portuários. Como o partidão acabou indo para a clandestinidade, porque foi a ele, foi também cassado o seu direito à existência, o vereador Luiz Rodrigues Corvo, que era do PC, do PCB, foi também cassado. Antes de haver esse movimento com o José Gomes e com o João Inácio de Souza. Cassado o João Inácio de Souza, nós ficamos à mercê das indicações do governo federal. Isso acabou acontecendo, amedrontando toda a cidade, mas mesmo assim, não calando os nossos sindicalistas, que é a minha escola política principal. Foi com os sindicalistas que a gente aprendeu o que significa a resistência, e a resistência do ponto de vista da população e da maioria da população. É bom que a gente lembre que aquela época, quando a ditadura tomou assento durante suas décadas de ação, nós tínhamos o partidão na clandestinidade, o PTB de Jango cassado, e decretou-se o bipartidarismo. Arena, Aliança Renovadora Nacional, que depois daria origem a partidos de direita, como o PFL, que depois virou DEM, o próprio PP, Partido Progressista do Maluf, todas essas pessoas vieram da Arena, que justamente davam sustentação, né, àqueles componentes da época dos anos 60, de 64 em diante, a este regime de exceção. Em oposto a esta situação, foi criado o MDB, o Movimento Democrático Brasileiro. E aí, uma novidade, pelo menos na minha família, meu pai, impedido de fazer política, porque foi cassado não só o emprego dele, e ele tinha 29 anos e meio de serviço no antigo IAPETEC, faltavam 6 meses para ele se aposentar. Ele foi cassado nos seus direitos trabalhistas e também nos seus direitos políticos. Em 1964, eu sou de setembro, eu tinha 19 anos, ia completar 20. Tinha acabado de entrar na faculdade. E ao fazer essa movimentação, meu pai inquiriu na família, sendo filha única, eu, meu pai e minha mãe,
que eu deveria seguir a carreira política dele. E minha mãe falou, absolutamente, ela precisa estudar. Então, essa determinação política coube a minha mãe, que acabou sendo fundadora do MDB local e secretária do diretório, junto com Nelson Fabiano, junto com Marcelo Gatto e tantos outros companheiros de memória extraordinária que nós temos. Meu pai acabou morrendo em 1971, não conseguiu suprir e atravessar os anos de reclusão até poder se candidatar de novo, e eu que havia me comprometido a me afastar da política, uma vez que a política era algo tão doloroso, eu acabei, ao conhecer Luiz Inácio Lula da Silva, entrando para o PT, sendo sua fundadora nacional e fazendo o diretório de Santos, com uma característica marcante, com a maioria de mulheres, o que de alguma maneira tem acontecido até hoje, e o resto você já sabe, porque eu fiz um pequeno resumo da minha vida. Eu quero terminar esse meu depoimento dizendo o seguinte: eu, meu pai e minha mãe, nós ficamos pelo menos 3 meses em regime domiciliar carcerário. A minha casa era na rua Gervásio Bonavide, 126. E era uma casa onde nós recebíamos muitas pessoas combativas, especialmente o ex-deputado, também vítima da ditadura, Rubens Paiva. Eu pouco falo sobre essas questões, porque eu sei que companheiros sindicalistas, todo o legado do partidão, companheiros do Fórum Sindical, eles tiveram um sofrimento tão grande ou possivelmente maior do que aquele que eu e meus pais sofremos. Essa prisão, o convite para eu deixar de frequentar a faculdade, feita pelo então reitor que comandava a faculdade de filosofia, curso de pedagogia, Monsenhor Manuel Pestana, que recentemente se tornou bispo de Anápolis, isso significou para mim, pessoalmente, o maior aprendizado político que eu poderia ter recebido. Em primeiro lugar, acompanhar uma mãe que até então era funcionária pública e que, em função de uma situação, acabou tendo que fazer às vezes que nem eu nem meu pai poderíamos fazer. Meu pai impedido e eu me aprontando para tal. O surgimento do MDB, o surgimento da reação, especialmente por meio do sindicalismo da nossa terra. Foram momentos terríveis e é por isso que eu estou aqui fazendo esse depoimento. É um depoimento que não diz respeito a mim, a minha mãe, Hilda Augusto de Souza, ao meu pai, João Inácio de Souza, Joãozinho do Instituto. É mais do que isso. É um depoimento que visa impedir que momentos como esse voltem a surgir no nosso país, na América Latina ou em qualquer lugar do planeta. Eu penso que quando nós lutamos pelos direitos das minorias, a questão racial, a questão das mulheres, a questão da diversidade sexual, a questão indígena, a questão sindical e todas as políticas públicas que dizem respeito ao povo de uma maneira geral, a gente está cumprindo um ato de absoluta resistência. Eu aprendi muito com Geraldo Silvino, com seu Reutemann, seu Leonardo Reutemann, e com todos aqueles sindicalistas que me deram a honra de conhecer e que resistiam, seja aqui no petróleo, seja lá nos portuários, na estiva, mas principalmente para o conjunto de pessoas que formam esse caldo cultural que há muito teriam que ser resgatadas, dada a sua importância. Eu quero terminar realmente dizendo o seguinte: é uma oportunidade ímpar eu estar aqui.
É uma honra eu poder falar isso, mas sei que tudo o que fizermos e temos que fazer para que esses momentos não voltem, como aconteceu depois no Uruguai, no Paraguai, na Argentina, no Chile, para onde nossos companheiros tinham ido. Em 73, nós tivemos quase 10 anos depois o ato que depois Salvador Allende e toda a ameaça que os países fortes, particularmente da América do Norte, particularmente Estados Unidos, através das suas forças de espionagem, faziam em relação a nós. E é por isso que eu quero cumprimentar o trabalho das centrais sindicais, cumprimentar aqueles e aquelas que vão fazer seu depoimento e dizer que nem tortura e nem ditadura nós queremos. Ditadura e ausência de democracia nunca mais. Obrigada, companheiros.